E aí, gente, tudo bem? Como está você? Bem, estamos nessa sequência de vídeos respondendo perguntas. Eu sou Marco Menelau, sou médico, sou cientista, pesquisador, estou com esse canal que não para de crescer, um canal maravilhoso, está com mais de 1 milhão de inscritos e em responsabilidade, consideração a você que está participando desse grande grupo de mais de 1 milhão de pessoas, eu estou respondendo as perguntas que são feitas nos comentários. Então faça a sua pergunta aqui nos comentários para poder ver se a equipe consegue selecionar. Não vai ser fácil, não vão ser todas as perguntas que vão ser respondidas, que isso é impossível, mas se você tiver sorte, faça a sua pergunta. Se você for selecionado, eu vou ter todo o prazer em responder. Como eu vou responder agora a pergunta de José Gilberto. Bom dia, doutor Marco. Gostaria de saber qual é o alimento que é bom para desentupir as artérias. Olha, desentupir a artéria. Obrigado, doutor. Mande a resposta, já de antemão lhe agradeço. José Gilberto. Bem, José Gilberto, é o seguinte. As artérias da gente não se entopem assim por qualquer motivo, não. Não é uma coisa banal. É, qualquer coisa sai entupindo. Não tem alimento que entope a artéria assim. Não é uma coisa assim tão simples, né? Para haver o entupimento de uma artéria, é preciso que haja uma lesão na artéria. Então, na realidade, não é o alimento que entope a artéria. É o alimento que lesiona, que agride a parede interna do vaso. E essa agressão é ao longo de muitos anos, até de décadas. E nós podemos citar um dos alimentos que fazem isso. A gordura vegetal hidrogenada, as gorduras trans. Presentes nas margarinas e óleos refinados, principalmente quando esses óleos são queimados. E além disso, outras substâncias, outros alimentos que são muito perniciosos, que são muito prejudiciais à nossa saúde, vale salientar, alimentos fritos, a fritura produz uma toxina chamada AGE. Por exemplo, um hambúrguer com batata frita, você está cheio de AGE. AGEs são compostos de glicação avançada. São toxinas que elas vão atuar agredindo essa parede interna das artérias. A partir dessa agressão, a parede da artéria começa a ficar bem fininha, no risco, na iminência de romper. Ora, não pode romper, o corpo começa a formar uma placa de gordura para fechar aquele rompimento iminente. E aí começa a se formar a placa de ateroma. E também é preciso que haja uma deficiência grande de vitamina C para poder isso acontecer. E além de outros fatores também que contribuem para isso. Então, não é só um alimento específico que entope a artéria, tá? Mas é todo um conjunto de hábitos de vida, alimentos que prejudicam as artérias e agridem a parede íntima delas. Agora, existem alimentos para desobstruir, com certeza. Você tem que reverter esse processo, fazendo a suplementação com vitamina C, usando alimentos saudáveis, parando de comer os alimentos do tipo fast food, que são esses que são os grandes venenos, parando de comer o açúcar branco refinado também agride a parede interna das artérias. O açúcar branco refinado é um veneno também. Outros alimentos e também drogas, como por exemplo o álcool, que é uma droga cultural, né, culturalmente aceita em nosso meio e que é extremamente prejudicial e que ajuda, contribui bastante para isso aí. Então não é uma coisa só que vai ajudar a entupir a artéria. São vários tipos de alimentos que são consumidos em excesso e a falta de outros alimentos que são saudáveis que iriam contribuir para reverter esse processo. Então essa é a mensagem de hoje. Espero ter respondido a tua pergunta. Se gostou do vídeo, não deixa de compartilhar ele. Isso é importante. É preciso que as pessoas saibam disso para parar de comer fast food. Por mais gostoso que seja, né? Não vale a pena, tá bom? Um grande abraço para você, que Deus possa te abençoar com muita saúde. Até o próximo vídeo.